O arco de Egghead finalmente chega ao fim de uma forma que eu não esperava que fosse ser tão impressionante assim. O Gigante de Ferro libera o Haoshoku de Joy Boy, que estava selado no seu corpo desde o século perdido, expulsando os Gorosei de Egghead e mandando eles de volta para a terra sagrada de Marijoa. Será que a gente já pode classificar o primeiro Joy Boy como o personagem mais poderoso da história ou ainda é cedo demais? Porque eu fiquei maluco vendo isso, galera. Vamos falar sobre o capítulo 1122 do mangá de One Piece, não antes de você liberar o seu haki no botão do like e vir fazer parte do meu bando se inscrevendo aí embaixo e ativando o sininho, que toda semana tem vídeo novo sobre o universo de One Piece. E lembrando que esse canal tem o apoio da nossa parceira Alura, que tá patrocinando esse vídeo para que a gente possa trazer ele com ainda mais pompa para vocês. Então, ó, para você que quer expandir o seu conhecimento na área de tecnologia e ficar com a cabeça inchada de tanto conhecimento igual o Dr. Vegapunk, você tem a chance de se matricular hoje na maior escola online de tecnologia do país. Com apenas uma matrícula, você tem acesso a todos os mais de 1.400 cursos da Alura, seja na área de programação, inteligência artificial, edição de vídeo e várias outras que vão te levar do básico até o avançado. E o melhor de tudo é que você pode aprender tudo isso aí da sua casa. Então não perde tempo, aproveita o cupom de 15% de desconto para você que é seguidor aqui do canal, acessando o link na descrição e no comentário fixado, ou também pelo QR Code aqui na tela, beleza? O melhor investimento que você pode fazer é no seu conhecimento e na sua carreira. Então, por que não fazer isso na maior escola de tecnologia do país? Vamos lá, galera. Começamos o capítulo vendo diferentes reações à transmissão do Vegapunk ao redor do mundo. Os civis ficam preocupados com a notícia de que o mundo está prestes a afundar, os marinheiros ficam preocupados com a desordem que isso vai fomentar ao redor do mundo, porém, aqueles que mais ficam empolgados com essa notícia foram os piratas, que ficaram ainda mais motivados a irem atrás do tesouro One Piece. E com isso, eu acho que a gente pode classificar o discurso do Vegapunk como o terceiro mais impactante de toda a série, seguido do discurso do Barba Branca em Marineford, dizendo que One Piece era real, e seguido também do discurso do Roger, que foi o responsável por dar início a essa nova era dos piratas. E detalhe que ambos os três personagens se encontravam em situações de morte iminente quando declararam os seus discursos para o mundo. Mas enfim, falando um pouco mais de algumas reações específicas que vemos nesse capítulo, temos a que causou mais revolta nos fãs de One Piece, que foi a reação do Kobe, que simplesmente diz que pretende acabar com o sonho do Luffy de ser o rei dos piratas. Ou seja, parece que o Kobe não entendeu a real dimensão do problema e o que o Vegapunk disse sobre o mundo estar prestes a afundar por completo e que a destruição, por exemplo, do reino de Lulusha foi causado por uma das três armas ancestrais. Algumas pessoas até argumentaram em defesa do Kobe, dizendo que ele é um garoto muito inocente ainda, que ele faz um paralelo com o Luffy enxergar o mundo da forma mais simples possível, mas eu sinceramente não vejo o Kobe tendo o nível de simplicidade que o Luffy tem. O Kobe é um garoto um pouco mais inteligente do que isso, e ele mesmo já viu com os próprios olhos os excessos da marinha durante o final da guerra de Marineford. Então sei lá, sabe, ao mesmo tempo que eu entendo que o Kobe talvez esteja priorizando o mal maior nessa história toda, que na visão dele ainda são os piratas quererem encontrar One Piece, mas ainda assim seria interessante se a gente visse o Kobe se questionando mais sobre o panorama geral do mundo, até porque ele é justamente parte dessa nova geração que tá aí para trazer a mudança na instituição da marinha. Só que para isso, né, ele precisa parar de ver o mundo só pensando no Luffy e abrir um pouco os horizontes. Além disso, também vemos a Cross Guild reagindo à transmissão do Vegapunk e o Buggy muito esperto dizendo: "Meu mundo? Esse será o nosso mundo, galera." Pô, e todo mundo: "Oh, meu Deus!" Cara, como é fácil falar o que a galera quer ouvir, não é verdade? E em seguida, vemos também o Barba Negra conversando com seus comandantes, decidindo se valia a pena levar o Caribou para conversar diretamente com o Barba Negra ou não, e o homem aceita. E galera, eu já falei pra vocês que quando o Barba Negra souber do paradeiro das duas armas ancestrais que o Caribou tem conhecimento, meu irmão vai ser caixão
tanto para a Ilha dos Tritões quanto para o país de Wano, porque o homem vai pra cima, meu amigo, tentar pegar as duas ao mesmo tempo. E eu já falei em outros vídeos o quão insano eu acredito que esse evento vai ser com o Lafitte indo até a Ilha dos Tritões e tentando hipnotizar a Shirahoshi para obter, né, o controle de uma das armas ancestrais logo de cara, quem sabe até o Aokiji indo junto para ajudar, já que essa seria uma batalha no fundo do oceano e o Aokiji seria muito útil conseguindo congelar o oceano inteiro ao redor da ilha. E do outro lado, o Barba Negra indo até o país de Wano enfrentar os samurais e a Yamato, o Avalo Pizarro com a sua fruta da ilha controlando a ilha de Onigashima inteira e tocando o terror para todo lado, enfim. E mais algumas coisas que eu já argumentei aqui nos outros vídeos e vocês sabem do que eu tô falando. Mas voltando ao capítulo, vemos toda a confusão do bando dos chapéus de palha tentando escapar dos Gorosei e fugir de Egghead, enquanto o gigante de ferro tenta conversar com o Luffy e soltando uma frase que me pegou de calça arriada aqui, galera. Se liga, Joy Boy, me desculpe, mas você não conseguiu virar rei. Galera, isso me pegou muito de surpresa porque eu sempre imaginei, e eu acho que todo mundo também imaginava, que o primeiro Joy Boy chegou de fato a ser considerado o primeiro rei dos piratas da história e quem sabe até aquele que foi considerado como o rei do mundo durante o século perdido, sendo aquele que havia conquistado tudo o que o mundo tinha para oferecer, riqueza, fama e poder, assim como na abertura da própria história de One Piece. E eu sempre acreditei que o primeiro Joy Boy teria ocupado o lugar de rei do mundo no passado, justamente pela existência do trono vazio que existe até os dias de hoje. Eu sempre interpretei a existência do trono vazio em Marijoa não só como uma forma de reforçar um suposto equilíbrio entre os reinos que compõem o governo mundial, mas também como uma forma de evitar um erro que já havia sido cometido no passado, que seria a ideia de existir um rei acima de todos os outros, ou seja, um rei do mundo. O que eu sempre acreditei é que o primeiro Joy Boy teria sido aquele que ocupou esse lugar como rei do mundo, mas por mais que ele tivesse as melhores das intenções e fosse visto como uma boa pessoa, pelo menos pela maioria das pessoas ao redor do mundo, a balança de poder, uma hora, sempre acaba girando. Não é assim que é dito, né? Em Game of Thrones, Joy Boy poderia ter sofrido um golpe, fazendo a opinião do mundo se voltar contra ele, ou quem sabe o próprio Joy Boy se corrompendo pela sede de poder, o que eu já acho um pouco mais difícil, mas enfim. O que eu quero dizer é que eu sempre acreditei que a ideia de existir um rei que governasse sobre todos os outros já havia sido tentada durante o século perdido e o primeiro Joy Boy teria sido aquele que teria se sentado no trono vazio que existe até os dias de hoje em Marijoa. Mas pelo visto, não foi esse o caso. Talvez essa fosse a intenção de Joy Boy, unificando todos os reinos debaixo de um único só governo, sendo ele próprio o rei desse mundo, mas pelo visto, ele nunca chegou a conseguir realizar esse sonho de fato. E outra coisa é que a gente também precisa saber, na verdade, se o gigante de ferro se referiu ao primeiro Joy Boy não ter conseguido se tornar o rei dos piratas ou se tornar o rei do mundo, né? Vai ver, ele conseguiu ser o rei dos piratas, mas não conseguiu se tornar o rei do mundo. Ou não conseguiu nenhum dos dois, então fica aí esse questionamento, né? Ou se os dois conceitos nessa época meio que convergiam no mesmo significado. Mas voltando ao presente, vemos o gigante de ferro desatando um nó que a gente descobre que guardava o Haoshoku do próprio Joy Boy desde o século perdido. E era isso que o robô estava guardando para usar no momento certo. Mas antes da gente falar, galera, do quão insano foi esse feito, reparem nessa cena de quando a Nami estava lá no seu treinamento durante o time skip. Nessa cena, vemos o velho de Wateria desatando os nós de uma corda e cada vez que ele desata um nó, um vento cada vez mais forte é soprado em cima da Nami. E agora, vemos o gigante de ferro desatando o nó de uma corda e causando bem mais do que só uma correnteza de vento. E ainda sobre esse lance de corda, para quem assistiu o filme Your Name, também vai lembrar do mito do fio vermelho, que conecta pessoas que estão destinadas a se encontrarem independente do tempo e do lugar. Então a gente tem os dois protagonistas, né, se encontrando durante o filme. E trazendo para One Piece, dá pra gente deduzir que isso também possui um significado parecido com essa corda, servindo como esse fio condutor que conecta o gigante de ferro a esse novo Joy Boy através
do tempo. Olha só que legal. Mas enfim, o robô desata então o nó e a gente tem uma liberação de Haoshoku que vaza até para fora da ilha, numa dimensão, quiçá, até maior do que a dos imperadores que a gente conhece atualmente. O motherfucking Haoshoku de Joy Boy é tão poderoso que chega a expulsar os Gorosei de volta para a terra sagrada de Marijoa através daquele círculo de invocação por onde eles vieram, e fazendo até mesmo Imu-sama entrar em desespero, caindo de joelhos no chão, provavelmente também tendo sentido o efeito daquele Haoshoku tão devastador que ela um dia havia sentido. Claro que Imu também poderia, né, ter ficado abalada com a situação do Vegapunk como um todo, né, e certamente ficou, mas o fato dela ter ficado de joelho, se tremendo toda, e considerando que o Haoshoku de Joy Boy poderia ter passado pelo círculo de invocação dos Gorosei e se espalhado também pelo castelo em Marijoa, faz sentido que Imu também tenha sido afetada pelo Haoshoku de Joy Boy. Agora, vamos falar sobre duas coisas aqui. Primeiro, o fato do Haoshoku de Joy Boy ter sido capaz de expulsar os Gorosei de Egghead e mandar eles de volta para Marijoa pode tanto ter sido um recuo proposital dos Gorosei, que decidiram, né, se teletransportar de volta por conta própria, como pode muito bem ter sido também uma ação direta do próprio Haoshoku de Joy Boy, conseguindo praticamente anular o efeito dos poderes dos Gorosei. E isso a gente já viu acontecer recentemente em One Piece, quando o Trafalgar Law foi transformado em mulher pelos piratas do Barba Negra e conseguiu reverter esse efeito só com o uso do haki do armamento, o que foi, né, um negócio que não me desce muito bem até hoje, mas que o Oda decidiu abrir esse precedente durante aquela batalha. Então, a mesma coisa também poderia explicar o que a gente viu acontecer aqui nesse capítulo, com Joy Boy liberando seu Haoshoku de forma tão intensa que fez com que os próprios Gorosei voltassem às suas formas humanas e fossem teletransportados de volta para Marijoa. Inclusive, até reforçando mais uma vez, né, aquela frase do Kaido quando ele diz que o haki supera tudo, inclusive os poderes da Akuma no Mi. E só um outro detalhe é que o Gorosei São Marcos Mars já estava lá em Marijoa esperando sentado o resto chegar, depois dele ter sido isolado pelo Luffy e, se bobear, talvez sido mandado de volta para Marijoa sem nem precisar ser teletransportado pelo círculo de invocação, sabe? Ele foi isolado tão longe que, se bobear, ele nem falar, já tô tão perto aqui de Marijoa, acho que eu vou voltar. E outro detalhe também é que o Gorosei Saturno foi o único que não foi enviado de volta para Marijoa, ficando de pé, de boa, vendo a galera partir e basicamente reconhecendo a sua derrota, mesmo que ele estivesse intacto. Então o Oda, ele decidiu, né, dar um último pingo de respeito, pelo menos para o principal antagonista desse arco. Mas sendo sincero, galera, esse Haoshoku do Joy Boy conseguindo expulsar 3 Gorosei de volta para Marijoa e potencialmente fazendo Imu se ajoelhar no chão, meu irmão, eu me pergunto se a gente já pode considerar Joy Boy como o personagem mais poderoso da história, ou se ainda é cedo demais para isso, porque ele pelo menos parece ter sido o mais poderoso no século perdido, tanto que foi necessária uma aliança de 20 reinos para derrubar um homem, né? Tudo bem que ele também tinha os seus aliados, estava acompanhado, mas cara, ainda assim. Agora, o segundo ponto que foi responsável pela polêmica dessa semana foi pelo fato de Joy Boy ter sido capaz de armazenar e selar o seu Haoshoku naquela corda, o que é muito parecido com a espada de Kozuki Oden. E a discussão é se o Haoshoku usado pelo Zoro durante o arco de Wano foi o seu próprio Haoshoku ou sempre foi o Haoshoku do Oden que foi armazenado na Ema enquanto ele era vivo. A gente sabe que esse haki foi armazenado na espada, mas a gente sempre ficou na dúvida se o Zoro, ele também não teve influência nessa história toda e ele próprio também não teria usado o seu próprio Haoshoku durante o arco de Wano. Eu tô pensando ainda se eu faço um vídeo depois falando mais sobre esse assunto, mas realmente isso foi um banho de água fria pra gente. Já no final do capítulo, temos um flashback muito bonito do Gigante de Ferro conversando e se despedindo do primeiro Joy Boy, com eles conversando sobre quando chegará a hora certa, sobre o haki selado no corpo do Gigante de Ferro, sobre o robô não ficar sozinho durante todo aquele tempo, todos aqueles séculos, e detalhe, com o Joy Boy dizendo a seguinte frase: se você estiver em perigo, ou se alguém que você quer proteger estiver em perigo, então chegou a hora. A hora chegará, então você vai me
ajudar. Então a pergunta que fica é: será que Joy Boy já sabia que a sua vontade seria herdada por outra pessoa e que outra pessoa no futuro assumiria esse manto de Joy Boy? Não, né? Considerando que o robô só é ativado quando os tambores da libertação são tocados, quem sabe, né? É uma possibilidade. Ah, e outro detalhe interessante, galera. O robô também carrega, isso a gente pode ver durante esse pequeno flashback, que ele carrega um X no seu braço, idêntica à marca da amizade de quando Chapéus de Palha se despediram da Vivi. Olha só que coincidência. E um outro detalhe também foi a gente ter visto uma silhueta um pouco mais detalhada de Joy Boy nesse capítulo, com um visual muito parecido com o do Roger, ou até do Luffy, né, no arco de Wano, com uma capa, uma calça até metade ali da canela e o chapéu de palha ali presente na sua cabeça. Mas o que muita gente notou é que aquela perna de Joy Boy parece ser bem mais fina do que o normal, pelo menos a sua perna direita. Então será que veremos Joy Boy usando uma perna de pau? Ou isso é só um jogo de ângulo para enganar a gente e é mais uma questão de uma perna estar um pouco mais à frente do que a outra e por isso parecer mais fina? Mas uma coisa que eu tô bem confiante é que Joy Boy seja o famoso pirata com tapa-olho prometido pelo Oda muitos anos atrás. Pra quem não lembra, em 2007, lá muito tempo atrás, o Oda revelou que no final de One Piece, um pirata usando um tapa-olho iria aparecer na história. E que quando um pirata com tapa-olho aparecesse na história, isso significaria que a gente estaria próximo do final de One Piece. Então será que Joy Boy, além de ser esse pirata com tapa-olho, será também um pirata com uma perna de pau pra caracterizar de vez a imagem de um pirata na série? Vamos esperar pra ver. Como sempre, eu quero ler o feedback de vocês aí nos comentários, lembrando que o link da Alura vai estar tanto na descrição quanto no comentário fixado, e caso você tenha perdido os últimos vídeos de One Piece que saíram aqui no canal, eles vão aparecer agora na tela pra você ir lá assistir, beleza? Até a próxima, tchau!